Que está em paz, como vos convém responder a cada um. Aqui eu quero abrir um parênteses, porque tem muita gente que não gosta de sal, né? Mas então tira o sal fora. Pode colocar o seu miojo aí, não tem problema não. O seu ajinomoto, não tem problema não. Que ela seja temperada, né? Porque a comida, ela é boa, não é porque ela é cozida, não. A comida, fala assim, a comida só é boa. Isso é boa. Porque o tempero é agradável. O bom cozinheiro não é aquele que faz muitas coisas, porque o arroz é o mesmo, o feijão é o mesmo, a salada é o mesmo, a alface é o mesmo, o tomate é universal. Mas o temperinho. Eu, por exemplo, a dona Patrícia, o café dela parece que foi feito todo dia, meu amor. Maravilhoso. Nossa, adoro esse café. Queridos, vou dizer para você, a vida nossa, ela é pautada por hábitos. Mas eu preciso de ter bons hábitos. O inimigo não tem guarida para aquelas pessoas que têm bom hábito. O inimigo não consegue atrapalhar a vida de quem é. Qual é o sintoma de alguém que tem uma vida reta com o Senhor e que a vida não atrapalha? Ele não tem doença, ele não reclama, ele está sempre alegre e está sempre disponível. Não tem nada a ver com riqueza, não. Não falei desse jeito aqui, não. Ele não reclama, ele está sempre alegre, ele não adoece e está sempre disponível. Esses são quatro aí, qualidades de um sujeito que é cristão. Você ser perfeito é uma busca, ninguém é perfeito. Eu não conheço nenhum de nós aqui, somos perfeitos. Agora, a busca da perfeição é que nos faz perfeito, né, pastor? Aos olhos do Senhor. E quem nos julga não sou eu. Eu não tenho capacidade de me julgar. Se eu julgo que eu sou bom, fraude sou. A Bíblia diz assim, que me julgue é o outro. Agora, eu preciso buscar os bons hábitos. Nós temos que buscar os bons hábitos. A gente tem o erro de achar só os maus hábitos. Tem outro aqui pertinho, ó, Colossenses 3, versículo 8. Diz assim, Colossenses 3, versículo 8. Mas agora, despojai-vos também de tudo, da ira, fala assim para mim, mas agora tirai fora também da ira da cólera da malícia da maledicência e das palavras torpes. A ira é uma raiva desproporcional àquilo que você fala. A cólera é uma violência desproporcional da ira. Você, eu estou irado, eu começo a falar algo. Eu estou com cólera e eu quero te bater. A maledicência, a malícia, é você ter prazer com a maldade. O sujeito está doente lá, tá? Principalmente quem joga bola, né? Você vai lá pegar a bola, o cara te dá um. Você vai lá e pisa na canela dele e começa a rir. Maravilha, perfeito, né? Ou então o Atlético ganha, leva de 5 a 0, né? O Cruzeiro ganha de 10 a 0. Essas malícias é isso aí, é você se agradar da maldade. A maledicência é mentira. É eu saber que eu estou falando vai prejudicar alguém. Não precisa nem ser mentira, eu saber que aquilo que eu estou falando vai prejudicar alguém. E aqui Tiago diz o seguinte, que nós temos que se afastar de tudo de uma vez. Não adianta você só deixar ira e ficar com a cólera. Não adianta você estar com a cólera, sair fora da cólera, da ira, e ser malicioso. Ou ser maledicente, ou ser mentiroso. É uma passagem forte, né, pastor? Aleluia a Deus! Agora despojai-vos também de tudo, da ira, da cólera, da malícia, da maledicência, das palavras torpes da vossa boca. Deixa eu ver o que fala o 9. Não mintais uns aos outros, pois que já vos despiste do velho homem com os teus feitos, e vos vestiste do novo, que se renova para o conhecimento segundo a imagem daquele que o criou. Onde não há grego, nem judeu, circuncisão, nem circuncisão, bárbaro, cita, servo, livre, mas Cristo é em tudo e em todos. Essa aqui é forte, mas olha. Cristo é em tudo e em todos.
Provérbios 18, 21. Para me passar para a quinta. Provérbios 18, 21 diz assim. É o último aqui. Eu só citei o Novo Testamento. O Velho Testamento, eu quero citar o Novo também. Provérbios 18, 21 diz assim, queridos. A morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que ama comerá do seu fruto. Repete comigo, a morte e a vida estão no poder da palavra, e aquele que a ama comerá do seu fruto. Você sabia disso, pastor? Que a minha língua tem poder sobre a morte e a vida. A minha língua mata, a minha língua dá vida. Profundo, né? Vamos lá no versículo 31. Versículo 30 do Efésios 4. E não, essa aqui é linda. E não vos estribeçais o Espírito Santo de Deus, o qual estão sendo selados para o dia da redenção. Quando desobedecemos com a nossa voz interior, o Senhor se entristece de nós. Está lá em Isaías 30, 21, 22. Sansão é um exemplo vivo de quem entristeceu o Senhor. Ananias e Safira também. Antes devemos nos arrependermos. O que devemos fazer para alegrar o Espírito Santo de Deus? Está aqui, ó, em Hebreus 11, versículo 6. Hebreus 11, versículo 6 nos ensina. Alegrarmos o Espírito Santo de Deus. Ora, sem fé é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que é o galardoador daqueles que o buscam. Tem outro. Hebreus 12, 14. Siga a paz com todos e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor, tendo cuidado de que ninguém se prive da graça de Deus e de que nenhuma raiz de amargura brotando vos perturbe, e por ela muitos se contaminem. A alegria que Deus nos dá tira a nossa amargura. Fala assim para mim: eu, quando estou amargurado, o Senhor se afasta de mim. E a coisa mais impressionante é que a tristeza minha faz o Senhor se afastar de mim. O inimigo se achega e eu consigo entristecer todo mundo que gosta de mim. E às vezes, pastor, por nada. A gente transforma a amargura numa palavra psicológica chamada depressão. Mas a depressão, ela é o excesso de amargura. A primeira fonte da amargura é a distância que você tem do Senhor. Quem está com o Senhor não fica deprimido, não. Queridos, eu queria pregar mais, mas a hora está vencida. Eu trouxe essa palavra aqui hoje porque a gente está tão feliz com o nosso progresso espiritual que muitas vezes a gente esquece que, se a gente não ficar firme na palavra, se nós não buscarmos efetivamente uma vida com o Senhor, o inimigo se aposta de nós também. Cada um de nós essa manhã temos que refletir: o que eu posso fazer para tampar as brechas das minhas falhas? O que eu devo fazer para não deixar o inimigo desviar o meu caminho com o Senhor? O que eu posso fazer para mim estar sempre feliz com o Senhor na minha vida? Essa é a reflexão, pastor, que eu te trago hoje nessa palavra, em nome de Jesus. Amém. Amém, a paz do Senhor. Vamos ficar de pé, se coloca de pé, que a palavra de Deus possa estar presente no nosso coração, não somente hoje, né, mas todos os dias da nossa vida, que nós possamos aplicar a palavra, aplicar os ensinamentos do Senhor. Amém? Que Deus, ele possa manifestar a vontade dele sobre as nossas vidas, e que nós possamos aprender cada vez mais, cada dia mais,
com as mensagens que estão sendo proferidas aqui pela manhã, pela noite, nos cultos. Que Deus Ele possa estar nos ensinando cada vez mais e que nós possamos estar com o nosso coração aberto e receptivo para receber a palavra do Senhor e para aprender. Amém? Que nós possamos ter o nosso coração receptivo para isso. Porque não adianta nada se nós chegarmos na igreja, ouvir a palavra, ouvir o ensinamento, mas rejeitar ela. Não adianta nada nós chegarmos na igreja para ouvir a palavra de Deus e o coração está trancado às 7 chaves. Nós precisamos ter o nosso coração aberto para Deus e deixar Deus trabalhar no nosso coração, deixar Deus trabalhar no nosso íntimo, deixar Deus trabalhar no nosso caráter, porque não é fácil. Seguir a Deus não é fácil. Seguir a Deus é algo que nós temos que trabalhar dia após dia, 24 horas por dia. Amém? Feche seus olhos, curve sua cabeça, vamos orar, vamos falar com Deus. Senhor, estamos aqui nesta manhã mais uma vez, ouvindo a Tua palavra, ouvindo a Tua mensagem, aprendendo um pouco mais, ó Deus, daquilo que o Senhor tem para nos ensinar. Senhor, a Tua igreja, ela está receptiva a Ti. A Tua igreja está receptiva à Tua palavra, à Tua mensagem. Meu Deus, nós queremos agradecer ao Senhor por esta oportunidade ímpar que o Senhor nos concedeu aqui nesta manhã. Meu Deus, que a Tua palavra ela possa penetrar no nosso coração. A Tua palavra seja como semente. Oh, meu Deus, que o Senhor possa plantar esta palavra no nosso coração. Que o nosso coração seja uma terra fértil para receber a Tua palavra. Meu Deus, e que a Tua palavra, quando ela for plantada no nosso coração, ela possa germinar, ela possa crescer, ela possa dar frutos. Senhor, nós precisamos dar frutos. Mas não é qualquer tipo de fruto. Nós precisamos dar bons frutos para que as pessoas possam se agradar dos nossos frutos. Que nós possamos ser árvores agradáveis ao nosso próximo. Que as pessoas possam chegar perto de nós, ó Deus, e elas possam ficar à vontade. Porque nós vamos ter palavras, palavras bondosas, palavras de piedade, palavras de misericórdia para passar para aquelas pessoas. Nós não vamos ter palavras contrárias. Meu Deus, que nós possamos ser agradáveis ao nosso próximo, para que as pessoas possam olhar em nós e ver não a nós, mas ver o Senhor em nós. Que a Tua palavra, meu Deus, ela possa permanecer nos nossos corações. Que a Tua palavra ela possa vir e fazer aquilo que o Senhor deseja na nossa vida. Muito obrigado, ó Deus, por tudo aquilo que o Senhor tem feito nas nossas vidas. Também queremos agradecer, ó Deus, por tudo aquilo que o Senhor ainda vai realizar, por tudo aquilo que o Senhor ainda vai fazer nas nossas vidas. Senhor, muito obrigado, ó Deus, por tudo que o Senhor tem feito na nossa família, no nosso trabalho, oh meu Deus, nos nossos planos. Senhor, que os nossos planos possam estar diante do Senhor e que eles sejam feitos segundo a Tua vontade, seja realizado segundo o Seu desejo, não segundo o desejo do nosso coração, mas segundo o desejo do coração do Senhor. Repita comigo assim, igreja, hoje. Repito com mais força, diga hoje e sempre eu estarei fazendo a vontade de Deus. Queira Satanás ou não, fala com vontade, queira Satanás ou não, eu estarei fazendo a vontade de Deus. Mesmo que isso, fala com vontade dele, mesmo que isso custe a minha vida, eu estarei fazendo a vontade de Deus. Levante a sua mão para o alto e glorifique o nome do Senhor. Exalte o nome do Senhor.
Exalta o nome dele, glorifica o nome do Senhor.